comecei, continuei investindo no físico, né? É, Certo. só que aí chegou a pandemia. No físico que você fala, você pode falar o que é que você E fazia? tinha loja de suplemento da Herbalife. A Ah, era a Herbalife loja abriu, de suplemento. a Entendi. Herbalife abriu as lojas, que eram os pontos Isso. físicos. Eu abri 27 dessas unidades, né, de ponto físico. Caraca, Rodrigo, que loucura, cara. Você teve Sim. 27 lojas físicas vendendo os suplementos da Herbalife. Vendendo suplemento, cara. E é engraçado porque tem loja física da Herbalife que vende 1 milhão e as pessoas não botam fé assim. Fala, Não. imagina que essa boquetinha aí, É. pequenininha, fatura alto e tinha um diferencial que você não precisava trabalhar até a noite. A gente trabalhava até as 2 da tarde, 3 horas e fechava e ia embora. Então, Mas eu e aí, gostava mais do que. como é que você fazia? Você tinha gerentes em cada loja ou pessoas que cuidavam de algumas lojas e equipe em cada uma? Fala um pouquinho mais Isso. sobre isso, porque isso aí, cara, é uma explosão de você ter que fazer uma gestão absurda, porque às A vezes tem gente gente tem. que abre uma dessas e já quebra, e você vai lá e abre Isso. 27. A gente tinha esse esquema. Duas eram pessoais minhas, da minha esposa, o restante a gente fazia a gestão da equipe, treinamento, direcionamento, acompanhamento, esse passo a passo para ajudar a faturar para poder ganhar alguns comissionamento. É tipo uma franquia, né? Sim. E até a pandemia começar, estava tudo indo muito bem. O meu, de novo, o meu, uma das minhas lojas pessoais era uma das top do Brasil. A gente faturava alto, ganhava todas as premiações, tudo que você possa imaginar, viagens. Essas coisas realmente são verdadeiras quando você está faturando alto. Total. E aí veio a pandemia, e a pandemia obrigou a gente a ficar mais, principalmente a primeira onda, que ninguém sabia o que era, todo mundo ficou meio assustado, né? E aí fechou tudo, teve aqueles travamento geral das coisas, e as lojas começaram a faturar menos, por questão óbvia. E começou a sobrar tempo. Então a gente começava a ficar mais tempo em casa do que trabalhando. E aí eu falei, resgatou em mim o desejo de vir para o digital. Eu já estava namorando digital desde o ano retrasado, já tinha um perfil no Instagram com a minha esposa, mas a minha esposa sempre foi a que postou, era um perfil de casal, a gente tinha ali uns 18 mil seguidores na época, que postava coisa de lifestyle, sabe? Coisa pessoal, não era um Instagram para ganhar dinheiro, era um Instagram só de inspiração, de coisas que a gente tinha conquistado e tudo mais. Mas ela que participava, eu só aparecia de vez em quando nas fotos, ela que fazia. E aí, no começo da pandemia, eu falei para ela, falei, olha, vamos desvincular o perfil de casal, esse perfil fica para você, eu vou criar um para mim, vou começar do zero. Ela falou, beleza, sem problema. Ela ficou com o perfil, ela usa até hoje para trabalhar também, e eu abri um do zero. E comecei a querer me atualizar um pouco mais de tudo que estava acontecendo no digital. Já tinha ouvido falar do TikTok, mas não tinha nenhuma pretensão de começar no TikTok, nenhuma. Ah, porque assim, era aquela percepção que quem tá de fora tem. É um aplicativo de molecada e de Isso. zoeira, né? Até tinha aberto uma conta, subi uns 2 vídeos no mesmo estilo de um stories, assim, sabe, stories? Sim, Você, sim, sim. gente, tô aqui e tal, tô fazendo tal coisa, e aí não teve engajamento nenhum, porque não é o tipo de comunicação que dá certo lá, e abandonei totalmente. E aí, quando comecei a ler de novo, comecei a procurar algumas matérias fora do Brasil, sempre entendi que o digital nasce muito lá fora primeiro, né? E quando chega aqui, a gente já pegou isso um pouco mais amadurecido por outros mercados, né? E aí, beleza. Comecei a ler sobre isso em umas páginas americanas, tipo Bloomberg, essas assim, e vi falando do TikTok, tipo o crescimento do aplicativo. Beleza, chamou atenção, mas passou como uma notícia a mais. Legal. Aí, estou assistindo um treinamento que aconteceu na Índia de marketing digital, e na hora dos depoimentos foi chamado um cara que tinha começado no TikTok. Um indiano. E o indiano falando que ele tinha conseguido mais de 1 milhão de seguidores, 1,5 milhão, não lembro, e por conta do crescimento. E eu tava querendo crescer no Instagram. E por conta do crescimento dele no TikTok, ele tinha ganhado 1,5 milhão de seguidores no Instagram. Então, o que te levou para o TikTok não necessariamente foi alcançar 3 milhões de seguidores lá, mas aumentar a quantidade de seguidores que tu tinha no Instagram. Que Inicialmente, legal. sim. Inicialmente, sim, porque nem eu tinha entendido que o TikTok era a potência que é. Eu não tinha caído. Eu tô te falando isso no momento onde eu tava na. Isso foi um momento mental. Estava passando pela minha cabeça essa ideia. Eu quero crescer no Instagram, que é o primeiro pensamento de todo mundo que geralmente Total. entra. E aí, buscando soluções para crescer no Instagram, eu me deparei com um cara dizendo que por ter crescido no TikTok, ele cresceu no Instagram.